Bom dia, Maria. Bom dia, professor. Beleza? Isabela, bom dia. Bom dia. Só aguardar, a gente já vai começar, tá? Aguardar, ver se vai chegar mais alguém. Bom dia, Guilherme. Bom dia, professor. Beleza, né? Não, velho, eu tava jogando partida aqui de Free Fire e apareceu logo do nada, aula online. Morri na hora do jogo. Nossa, velho. É, você fica agarrado nesse Free Fire seu aí, né? Não, velho, eu e meu amigo, a gente tava prestes a derrubar um squad inteiro, velho. Só eu e ele. Nossa. Derrubei vocês, hein? Ana, bom dia. Bom dia. Ana Beatriz, né? Ana Liz não apareceu ainda não. Pessoal, a prova estava fácil? Só tive dúvida uma questão que Ô, Guilherme, eu não estou entendendo, não, tá falhando. De colocar tá bem ruim, Guilherme, eu não estou entendendo, não. Teve um tipo de ligação, era. Aí, peraí, hein? Tá ruim agora mesmo. Agora que eu comecei a entender o que você falou, repete aí. Teve uma questão que tinha que colocar qual é o tipo de ligação que tava no desenho lá escrito. Aí eu botei. Aí a segunda questão, eu não sabia qual era a fórmula. Aí eu fui lá, pensei, do nada consegui fazer. Cara, que questão, velho. Que beleza, mas pelo menos fez, né? Tá ótimo. Vou dar uma olhadinha, vou ver se dá tempo de corrigir hoje. Se não der tempo, eu amanhã possivelmente eu já corrijo. Eu liberei a nota para vocês, vocês receberam um e-mail aí, né? A nota da atividade avaliativa. Eu vou ver depois a minha nota. Vou projetar aqui para vocês já. Porque já são 10h42, então a gente já vai começar. Aí, estão visualizando aqui, pessoal? É sim. Ok. Hein, na aula de hoje, como essa semana coincidiu que a aula de vocês ela foi após a prova, então nem dá para a gente revisar, né, o conteúdo da prova, assim como as turmas que tiveram a aula antes, nessa semana ainda, né? Então, a prova foi ontem, valor de 10,5. Então, foi a P1, vocês fizeram já uma atividade avaliativa no valor de 6 pontos e a P1 no valor de 10,5, né? Depois eu vou falar ainda nessa aula quais são as outras distribuições de pontos para vocês ficarem atentos se vocês já estão mandando aquilo que é avaliativo ou não, beleza? Para a gente não perder aí. A nossa atividade avaliativa, pessoal, foi na semana passada. Vocês receberam um link na terça-feira. A previsão era para que ela fosse feita no mesmo dia, só que eu acho que vocês não receberam esse informe. Aí eu acabei aumentando o prazo um pouquinho para até 2 dias depois, né? Só que ainda assim nem todos entregaram. Vocês podem ver aqui, ó, que as respostas são 11, né? De 13 respostas que teria na sala de vocês.
Então, a gente tem que ficar atento aos prazos, porque quanto mais que a minha atividade avaliativa ela foi, aumentou, né, o prazo aí, foi estendida, então não tem justificativa, né? Ou pelo menos assim, só se for uma coisa muito inusitada que envolveu todos esses dias. Então, quem perdeu a atividade, mesmo que não está na aula online, se assistir no YouTube, fique atento ou entre em contato comigo para poder justificar, beleza? Pessoal, essa atividade avaliativa, ela valeu 6 pontos, onde que a média foi 3,6, ok? Nós tivemos notas boas, mas também não tivemos notas boas, tivemos notas muito ruins nessa atividade na turma de vocês. Ou seja, é uma atividade do capítulo, ela está de acordo com as videoaulas, que estão todas lá na sala de aula virtual, e as videoaulas vocês podem verificar. Eu trabalho o livro de vocês, então cada aula, né, é sobre uma parte lá do livro, a gente vai passo a passo falando. Então é um material que vocês têm acesso, vocês têm o livro também. Além disso, agora a gente tem a aula online, onde que nós fazemos sempre as revisões, né, e podemos discutir um pouco sobre. E é o mesmo capítulo que caiu na prova, é o mesmo que dá a atividade avaliativa. Então, eu concentrei todo o estudo de vocês com base em um capítulo só, beleza? Então, vamos ficar atento aí, quem não conseguiu o êxito, para poder, né, buscar novamente, entrar em contato comigo para a gente tentar sanar as dúvidas, para, né, recuperar isso daí. Vamos corrigir, então, pessoal. Vocês não têm esse material, né, porque devido à pandemia, a gente está fazendo atividades virtuais por meio de formulários, né? Então, vocês enviam as questões com as respostas de vocês, porém, vocês não têm acesso, tranquilo? Mas vamos fazer a correção aqui, ó. Aí, quem quiser anotar no caderno, anotar o porquê, fazer uma observação, coloca aí correção da atividade avaliativa, que eu acho que isso é bom para vocês, ok? Todo mundo vê aqui questão 1. Ana, Beatriz? Oi. Tá acompanhando a questão 1 aí? Sim. Isso. Aí você pode deixar seu microfone ligado que você vai me ajudar nela, tá bom? Tá. Vamos lá. Ó. Essa questão número 1, pessoal, todo mundo prestando atenção aqui. Ela fala sobre aquilo que nós chamamos de funções inorgânicas. O capítulo 3 do livro de vocês, ele é dividido em ligações químicas, onde que nós vimos ligação iônica, ligação covalente e ligação metálica, certo? Essa é a primeira parte. A segunda parte fala das funções inorgânicas, onde que nós estudamos ácidos, bases, sais e óxidos, tranquilo? Essa questão número 1 fala sobre essas funções inorgânicas. O título dela diz assim, o enunciado: a respeito das substâncias denominadas ácidos, um estudante anotou as seguintes características. Então, essa pergunta é específica sobre os ácidos. Lembrando que cada função química, ela tem sua propriedade, ela tem suas características próprias. Tranquilo? Vamos lá, Ana, fala primeiro aí. São capazes de neutralizar bases. Beleza. Olha, um estudante, então, ele fez anotações sobre os ácidos. Ele anotou aí 4 características. A primeira, ele disse que elas são capazes de neutralizar as bases. Você acha, Ana, que os ácidos são capazes de neutralizar as bases? Eu acho que não. Você acha que não? Vamos lá. Pessoal, quando fala, pode continuar aí, tá, Ana, acompanhando que você vai me ajudar em todas. Luiz, bem-vindo, hein? Bom dia. Consegue ver o rascunho aqui, esse rabisco? Tá dando para ver, né? Sim. Beleza. Ó. Qual a metade de 14? Sete. Acertou. Olha só, de 0 a 14, nós temos a metade aqui, 7. Essa é uma escala, pessoal, chamada de escala de PAG,
H, que é o potencial hidrogênio iônico, ok? Tem também o POH, que seria essa outra parte aqui, chamada de potencial, o H teria que ser junto com O, tá? Hidroxiliônico. Só que normalmente se usa o termo pH, tranquilo? Ou seja, é uma medida, é uma escala que foi feita para fazer as medições dos níveis. Se uma substância ela é ácida, se ela é neutra ou se ela é básica. De 0 a 7, ou melhor, 6,9, vamos considerar assim para ficar mais fácil. De 0 a 6,9, esse pH aqui, ele é ácido, ok? Ácido. No 7, exatamente no 7, quando na escala, porque tem como a gente fazer essas medições, tem várias formas de medir por números. Quando ele está no 7, ele é neutro. Quando ele está de 7,1, vamos falar assim, até o 14, ele é básico. Então, para mim descobrir se uma substância ela é ácida, se ela é um ácido, pode ser assim também o termo, se ela é uma base ou se aquela substância é neutra, eu vou usar essa escala, ok? Então, vai depender de números. Nesse caso aqui, o menino faz as observações sobre os ácidos. E ele diz que eles são capazes de neutralizar as bases. A Ana disse que não. Os demais, pode ser que alguns também acham não, outros sim. Mas quando ela diz que é capaz de neutralizar, ou seja, trazer o pH, trazer o número das bases, aqui ó, para 7. Então tem como fazer isso? Teria sim. Os ácidos são capazes de neutralizar as bases ou vice-versa. Então quando a gente mistura uma quantidade de ácido, uma quantidade de base, tem como a gente neutralizar, desde que a junção desses números tragam eles para próximo de 7, ou tragam eles para 7, ok? Então, se eu tenho um ácido aqui com um número bem grande, eu vou ter que colocar uma certa quantidade, uma certa quantidade de ácido, onde que eu consiga trazer ele para neutro. Então, eu vou fazendo misturas, ok? Então, essa primeira aqui, informação, tá certa, tá? Ô, Ana, lê a segunda. São compostos por dois elementos químicos. Pessoal, é regra, todo ácido, eles são compostos por dois elementos químicos? O que você acha, Ana? Eu não sei se é regra, mas eu acho que a maioria. Uhum. Olha só, a gente vê muito isso, né? Lá na fórmula molecular, nas moléculas, a gente vê a CO, a gente vê, né, Cl com Na, então a gente vê dois. Mas isso aqui não é regra, tá? Então a gente não vai considerar, não é regra, beleza? Então assim, vão existir vários outros que não são, então a gente não poderia considerar, porque é da forma que o menino está falando aqui, quer dizer que todo ácido tem essa característica. Beleza, Ana? Beleza, meninos? Lê a próxima. Formam soluções aquosas condutoras de corrente elétrica. E aí, o que que você acha? Essa daí eu não sei te responder, que eu tô meio em dúvida. É difícil, né? Tem uns termos aqui estranhos. Formam soluções aquosas condutoras de corrente elétrica. Ou seja, quando a gente mistura os ácidos em água, ele tem a capacidade de conduzir corrente elétrica, energia. Será que isso é possível? É uma propriedade sim, tá? Isso aqui é possível sim. Eu perdi o negócio que risca aqui. Mas é, tá certo, ok? E o último, o 4? Tem poder corrosivo. Você acha que é regra? Os ácidos são corrosivos? Eu acho que não é regra. Beleza, não é regra, tá? Coloquei no lugar aqui errado. Peraí. Não é regra, então os ácidos, nem todos são corrosivos. Alguns são, outros não. Então a resposta certa ficou 1 e 3, ok? Letra B. 1 e 3 apenas. Vamos agora para a
Segunda, deixa eu só tirar isso aqui, senão isso vai nos atrapalhar. Coloquem aí, hein? 1 e 3, façam a anotação. Ô, professor, rapidinho, Oi? Né? 2 e 3, não? Deixa eu ver aqui. Não, 1 e 3. Ah, tá. Porque tá. Eles são capazes de neutralizar a base, tá certo, tá? A 2, ela tá errada. Tá bom? Então, é pra falar qual que ele cometeu o erro. Se a 2 tá errada. Ah, meu Deus. Meu Deus. Não. Eu que troquei aqui. Hein, é pra falar as que estão erradas. É 2, tá errada. E a 4, né? Isso. Aqui eu não terminei de ler a questão. Obrigado, Ana. Né? É a 2 e a 4. A 3 tá certa, tá? É o costume da gente sempre corrigir aquilo que tá certo e vacila na hora da questão. Até eu vacilei aqui, ó. 2 e 4. Tranquilo? Corrijam aí o erro. Agora, questão número 2, pessoal. Deixa eu só tirar agora. Eu fiz novos rabiscos. Quem vai me ajudar agora? Guilherme? Escutando, Guilherme? Oi? Vamos corrigir a questão número 2. Só um instante aqui que eu não tô travando. Oi, Guilherme. Tá me ouvindo? A internet tá ruim aqui em casa. Ei, não, mas saiu todo mundo. Caraca, aí. Eu acho que alguém deve ter aberto uma nova aula, aí derruba a minha, entendeu? Aí cai todo mundo. Vamos ver se as meninas vão voltar. Eu vou continuar, porque aí fica gravado lá no YouTube. Ok? A internet acabou aqui em casa e agora tem que usar dados móveis. E mesmo assim tá ficando ruim. Ixi. Pera aí. Oh, rapaz, e o meu aqui também. Aí, agora eu acho que eu vou. Você tá conseguindo ver, Guilherme? Sim. Isso. Olha só, questão número 2, porque vou adiantar aqui, que aí fica gravado. Qualquer coisa, né? O pessoal assiste Dá depois. Dá pra ver. Beleza. Ó, a questão número 2 fala assim. A cal viva é um material muito usado por pedreiros, pintores e agricultores. Representada pela fórmula CaO, verifique que função está representada. Guilherme, você conhece a cal, não conhece? Ok. Eles usam muito na agricultura, né? Os pintores, pedreiros, assim, as pessoas usam bastante essa substância. Olha aqui, qual o detalhe para responder essa questão? Ela é representada pela forma CaO. O que isso quer dizer? Ela é representada por elementos químicos, onde que um deles é o oxigênio. Isso é regra para um tipo daquelas substâncias que a gente estava mencionando, que são as funções químicas. Essa que possui dois elementos, onde que um deles é o oxigênio, é uma característica da função química denominada óxido, ok? Óxido é uma característica deles. Então, a resposta certa aqui é a letra D. Beleza?
Agora, a próxima. A letra, a número 3 agora. Só apagar isso daqui. Diz assim a questão. Ok. O creme dental é básico. Por quê? Ele já me afirma, né? O creme dental, ele é básico. E segundo as explicações que tem aqui nas questões, né, nas alternativas, ele quer saber o porquê. Aí tá assim, ó. O creme dental é básico porque produz dentes mais brancos. Não, não tem nada a ver com a produção de dentes mais brancos. A questão de ser básico, a basicidade dele, né? Tem gosto melhor, nada a ver com gosto. A gente não vai se alimentar disso daqui, né? E o gosto ali não interfere em nada. Se fosse ácido, iria corroer o tubo, a bisnaga. Também não, nem todo ácido é corrosivo. Porque a saliva é ácida, isso aí. Lembra que a gente falou na questão número 1 que ele tem a capacidade, os ácidos, de neutralizar as bases ou vice-versa? Então, se a base é a propriedade do creme dental, a saliva que entra em contato com a base ela é ácida. Então, um neutraliza o outro. E produz mais espuma também não tem nada a ver. Resposta certa ficou letra D. Hein, professor, agora... minha internet tá ruim, tá travando direto. Tá travando, Guilherme? Hein, você consegue ver, ó, 3 é a letra D. Eu coloquei... É, Guilherme, tá falhando bastante. Não consegui, não. É, falhou bastante. Não consegui te entender, não. Vamos lá, corrigir a número 4. Aí depois, se voltar, aí você me fala. Ó, o hidrógeno carbonato de sódio, conhecido comercialmente como bicarbonato de sódio, ele é usado como um antiácido estomacal, por ser capaz de reagir com excesso de ácido clorídrico, presente no suco gástrico, resultando em NaCl e gás carbônico, que é o CO2, responsável pela eructação, o arroto. As funções químicas de CO2 e NaCl são, respectivamente, aí vem as alternativas. Quer saber quais as funções químicas do CO2, né, e do NaCl? Primeiro, o CO2. Ele é um elemento formado por 2. Ele é uma fórmula química, né, uma molécula formada por 2 elementos químicos, e onde que um deles, pelo menos, é o oxigênio. Então, é um óxido. Aí nós temos letra B e letra C. Já o NaCl, ele é formado a partir da reação entre um ácido com uma base, né? E ele é um sal. Ele representa um sal. Então a resposta certa aqui fica em letra C, óxido e sal. Resposta, letra C, óxido e sal. Aí, Guilherme, número 4, resposta letra C. Corrigindo agora a número 5.
Ó, questão número 5. A soda cáustica, NaOH, pode ser considerada como? Aí nós temos as opções. Um ácido, um óxido, uma base, um hidreto e um sal. A gente não falou de hidreto, né? Não está entre as funções químicas estudadas, então já pode descartar. Ácido, óxido, base e sal são as outras quatro, as que a gente estudou. E aqui, olhando já para a molécula, a gente já consegue verificar a presença de OH, que é uma hidroxila. Então, a presença da hidroxila já garante, né, que a soda cáustica é uma base, porque as bases são formadas tendo na sua fórmula molecular a presença de hidroxila, ok? Então, a resposta certa aí é letra C. Agora, pessoal, a última questão, que é a questão número 6. Em nosso estômago, há uma substância altamente corrosiva, o ácido clorídrico, utilizada na digestão de alguns alimentos. Esse ácido não causa dano ao estômago, pois nesse órgão age uma substância protetora chamada de mucina gástrica. A respeito do ácido clorídrico, é correto afirmar que... Aí nós temos as opções. Possui pH menor que 7. Aqui, ó, o símbolo, a gente tem que ficar atento nisso. E por isso não altera a cor da fenolfetaleína incolor. Aí eu trouxe até, preparei aqui no livro de vocês, uma imagem que represente isso, né? Deixa eu voltar a projeção aqui, que eu acho que está carregando ainda. É, tá carregando. Mas nós temos no livro didático de vocês, onde que fala lá das escalas de cores, né, das mudanças quando a gente coloca as substâncias para verificar ali se ela é ácido, se ela é base. Quando a gente usa a fenolfetaleína, que é um indicador ácido-base, na presença de ácido ele fica incolor, na presença de base ele fica rosa. Então tá certo, porque o ácido não altera a cor dela. E o ácido possui sim pH menor que 7, né? pH menor que 7 são características dos ácidos. Então a resposta certa é a letra A. Todas as demais estão erradas, porque, ó, por pH, possui pH igual a 7, ele não é neutro, então está errado. Por possuir aqui hidroxila, ele não tem, os ácidos têm H apenas, não tem OH. Sabor amargo, ele não tem essa característica, né? O pH alcalino não é um pH dos ácidos, o pH alcalino é das bases. E quando dissolvido em água, não conduz corrente elétrica, ao contrário, conduz sim. Então a resposta aqui está... certa é a letra A, beleza? Então, essa é a correção das nossas atividades. Deixa eu ver aqui. Ó, gostaria ainda de aproveitar esses últimos minutinhos para quem for assistir, estiver assistindo aí no YouTube, fiquem atentos à nossa sala de aula virtual. Então, corrigimos lá, né, as questões. Agora aqui, ó, a sala de aula virtual, ela está lá, né, naquele endereço que eu mando toda semana para vocês. Tem alguns alunos que não estão matriculados ainda. Tenho 9 alunos matriculados dessa turma. E eu preciso que os demais matriculem, porque isso aqui também será avaliativo a presença de vocês. Nós temos desde o início da pandemia todas as aulas. Então, desde a aula 1 até a aula do capítulo atual que a gente está estudando, que é a aula 35 dessa semana de biotecnologia. E eu preciso que vocês estejam assistindo todas essas aulas, ok? Para que aqui você tenha noção do conteúdo de uma maneira mais abrangente. Ótimo? Então, eu consigo ver a porcentagem do seu desenvolvimento. Quanto que você já assistiu de aula aqui na sala de aula virtual. Além disso, a presença também nas nossas aulas virtuais, nas aulas online, né? São importantes, então a união das presenças com o desenvoltura aqui, vocês receberão a nota trimestral de comportamento e participação, tranquilo? Então isso será variativo, por isso eu fiz questão também de mostrar para vocês. Encerrar aqui a minha projeção, né? A nossa aula já vai terminar. Houve uma queda, acredito eu, que muitos alunos que estavam presentes saíram, mas
como está gravando, será postado lá no YouTube. Espero que vocês assistam para terminar de verificar a correção da atividade, ok? Então, na semana que vem estaremos de volta aí para continuar as nossas aulas. Fiquem atentos também que eu estarei corrigindo a avaliação de vocês e dando retorno. Valeu? Forte abraço a todos. Até a semana que vem, a próxima aula, hein? Tchau, tchau.